Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese, estamos aqui final de mais um ano e eu quis fazer um treino diferente para vocês, um treino para a gente comemorar essa integração, esse espírito de Natal, esse espírito de família. E para fazer isso, o que, que eu quis fazer? Natal tá aí, o presente eu vou dar para vocês. Nós vamos fazer um treino que você possa fazer com algum integrante da sua família, algum amigo seu próximo, e aí ele não sabe disso, mas eu vou convidar um integrante da minha equipe, que tá sempre aqui nos bastidores me ajudando e fazendo eu suar, a treinar comigo, Diegão. Inclusive vai ser você esse camarada. Vem cá, meu camarada. Esse aqui é o Diegão, que tá aqui nos bastidores sempre comigo, me ajudando, tocando o projeto, representante da WeBurn. E hoje a gente vai fazer esse treino juntos. Fiz um treino pra gente fazer, Diegão. Eu faço. Enquanto eu estiver fazendo um exercício, você vai fazendo outro e assim sucessivamente a gente vai tocando, eu vou explicando pra galera, explicando pra você também, eu explico antes e aí vocês vão fazer aí comigo. E a ideia é que você convide a sua mãe, convide seu irmão, convide sua namorada, convide alguém pra fazer com vocês, não tem desculpa, dia 24 todo mundo vai comer um monte de ceia aí no jantar de Natal, dia 25 já sabe como vão queimar. Então, galera, vamos esperar o Diegão se trocar, quando ele voltar, vocês já sabem o que vocês vão receber. Espírito de Natal, presente de vocês. Seguinte, irmãozão, nós vamos fazer da seguinte forma, galera. Ó, enquanto eu estiver fazendo um exercício, o Diego vai estar fazendo outro exercício. Muitas vezes, a forma do tempo que a gente vai ficar em cada exercício vai ser determinado pelo tempo de execução do outro. Por exemplo, vamos começar com o seguinte, Diegão, você vai para o solo, a gente vai fazer um mountain climb e eu vou fazer o polichinelo. O que vai determinar o tempo que a gente vai permanecer em cada um deles é quem está fazendo o polichinelo. Então eu vou contar até 30, você vai no mountain climb. Você levanta, você conta até 30 e eu fico no mountain climb. Na hora que a gente levantar, segundo exercício, Diegão vai lá. Diegão, posição de afastamento das pernas, fique em isometria no agachamento. Peito aberto, coluna retinha, eu vou fazer 20 repetições. Depois, Diegão, 20 repetições de agachamento e eu vou ficar em isometria aqui no agachamento, certo? Terceira sequência, no solo, Diegão, eu fazendo a flexão de braço, você fazendo a pranchinha, sobe e desce. Então, enquanto eu tô fazendo a flexão, fez a pranchinha, sobe e desce. Depois a gente inverte, 10 repetições só. Aí eu vou guiando você, você não se preocupa que você não vai esquecer o que a gente tá falando. E por fim, uma sequência de abdômen, que a gente vai fazer abdominal remador, vamos trabalhar com 20 repetições, e o outro vai fazer uma pranchinha com o cotovelo no chão, uma pranchinha isométrica. Para terminar tudo, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um face to face, e aí eu quero propor uma diferença em relação aos nossos estímulos, principalmente para você que vai fazer aí com a sua mãe, com o seu pai, para a gente dar uma característica mais inclusiva ao treino. Então, eu vou fazer o burpee, que é um exercício mais difícil, e você vai fazer o sprawl, que é um exercício mais fácil. Então, a diferença aí, ó, burpee, peito no chão e faz o salto, sprawl, ou com as duas pernas sem fazer o salto, ou fazendo o saltinho e levantando de frente pra mim, vamos fazer esse face to face até 20. Treino rápido, curto, eficiente, para matar rapidinho, para você se interagir, fazer com que seu pai, sua mãe, seu irmão, seu primo, sua tia se mobilize, fazer com que a gente crie um cenário diferente aí para esse novo ano que tá vindo, com o pessoal fazendo atividade física juntos, todo mundo integrado. Bora? Bora. Vai pro solo então, negão, lá. Nós vamos começar. Primeira vez que eu tô fazendo ele só assim comigo. Vai lá. 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Pensa, né? Bora, levantou. Bora. Você conta os 30 aí. Vamos lá. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
6, 7, 8, 9, 3. Boa, Diegão, maravilha. Continua aí do meu lado, Diegão. Pés afastados. Você vai ficar em isometria no agachamento e eu vou fazer o agacho. Bora lá. Baixou, fica. 1, 2, 3, 4, 5. Isso é isometria, galera. Descendo bem, ó. 7, 8, 9. Olhando pra frente, peito aberto, Diegão. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Achou que ia ser fácil, grandão? 20, bora! Fiquei! 2, 3, 6, 7, 8, 10. Então, garoto! Maravilha! Boa! 20. Isso aí, galera. Seguinte agora. Eu faço a flexão de braço, você apoia a mão no colchonete e faz a prancha, sobe e desce. Pra você não apanhar o cotovelo no chão, Diegão. Então, ó, na minha contagem, Diegão, 10 movimentos. Bora! Isso. 1, 2, 3, 4. Galera, vocês estão em casa aí, tem dificuldade? Joelho no chão. Continua, mesma coisa com a pranchinha, pode pôr o joelho no chão também. 8, 2, 9, 10. Perfeito, Diegão. Troca ela comigo, você vai pra flexão do braço, desce pra pranchinha, 10 vezes. Foi. 'Você pode ficar ali no chão e eu venho pra cá e vou fazer abdômen. Enquanto eu tô no abdômen, ó, abaixa um pouquinho o bando. Aí. Vou pra 20 repetições no abdômen, galera. Ó. 10. 11. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, boa. Vai, Diegão, você vai pro abdômen. Bora. Pode fazer contando, Di. 1, aí. 2, 3, Diegão, levantou. Diegão, agora nós vamos fazer o seguinte. Para terminar, ficar totalmente inclusivo, você faz o sprawl, eu faço o burpee. 20 repetições face to face. Todo mundo no mesmo tempo, cada um conta uma. Uma. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 9, 10, 11, já bate bom, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Grande, Diegão. Galera, esse é o espírito. Espírito de família. É o que o Ibirne é. É uma família unida, tentando produzir um conteúdo de qualidade, eficiente para vocês construírem uma vida mais saudável. Você viu
um exemplo que já dá para perder a conta. Uma sériezinha rápida, fácil de você fazer com a sua família, com seu amigo, com sua mãe, com seu pai. Espero que vocês tenham gostado. Esse é o espírito, galera, de integração, o espírito do Natal. Espero que vocês fiquem mais atentos aí aos conteúdos exclusivos que estão rolando no meu canal do YouTube, no On Demand. Fique atento que tem mais coisa por aí. Feliz Natal a todos. Valeu, Diegão. Feliz Natal. Tamo junto, irmão. Valeu.